Os deputados, de fato, é possível Coloquei melhorar o duas sistema, com moedas. certeza. Era possível ter uma discussão a respeito disso e causaria algum Agora tipo de vamos prejuízo ver. ter o comprovante impresso? Não. Isso foi defendido, inclusive, por grupos políticos contrários ao presidente. A Se eu questão é coloco mais que de duas. essa discussão foi para a Câmara dos Deputados e lá isso se decidiu não fazer a mudança. Inclusive, o partido do presidente, o PL, partido ao qual ele se filiou depois, deu orientação para os seus parlamentares votarem contra o voto impresso ou o comprovante impresso do voto eletrônico, mesmo antes de qualquer alegação de que teria havido um convencimento por parte de juízes Não deu. do STF. Por fim, quando a gente vê essa insistência, agora que já houve a participação das Forças Armadas.